Barqueiro é o pastor que representa Campinas, é o pingue de pão e pedreira, outro de escola e batina. O padre rezando ensina as coisas da salvação, o barqueiro ensina o gado, se acostuma na narração. É uma agradando a Cristo, outra agradando ao patrão. O padre amarra o patrão na hora de celebrar, o vaqueiro amarra o gado com a corda de laçar. É um em cima da cela, outro vaqueiro nasce quadrado, um representa a capinha e o outro livro sagrado. É um da lua chapando e o outro remédio ao carro. Passando a vida, a igreja da Nossa Senhora Aparecida, passando o livramento, passando aqui a nossa doeira. Vai batizado, vaqueiro volta. O pé de vida a igreja e o outro leite fugido. Vaqueiro é distinguido, o padre não perde a fama. Um a doutrina as crianças e o outro a viverrama. É um com cheiro de incenso, outro com cheiro de rama. Um faz oração da cama, outro apoia nos currais. Um examina a escritura e o outro os matagais. Pra quem tem um bom estudo, depois que pesquisa tudo, são dois pastores iguais. Quem tem um bom estudo, depois que pesquisa tudo, são dois pastores iguais. Toma cana, junta com
traga o microfone do Adolfo, por favor. O Savio. Então, pega esse amigo. Pega o meu microfone do Adolfo. Pode ser na tenda regular, tá? Agradecer mais uma vez vocês, Adolfo Ramirana. Em nome do nosso parceiro Domingo Cardoso. Vamos continuar com ele, com ele, com ele. Nando, bancadão. Vamos nessa, valeu, Jorginho.